Fala, feras! Hoje tem jogo, ó. Hoje tem jogo, começamos para mais um vídeo do nosso canal aqui. Hoje tô empolgado, porque a gente viu que a gente conseguiu, acho que ontem, 120 seguidores na nossa página do Instagram. Então, o nosso Instagram já bateu 10 mil pessoas e só ontem a gente conseguiu 120 mil seguidores. 120 seguidores, 120 mil ainda não, né? 120 seguidores. E eu fiquei feliz, falei, pô, vou gravar um vídeo aqui para trocar uma ideia com o pessoal e contar sobre um tema que apareceu bastante lá no nosso Instagram, que é sobre o que vai mudar de 2020 para 2021 dentro dos processos seletivos. Quando eu pensei, eu falei, pô, cara, qual que é a maior mudança que esse mercado vai ter, né? Pô, 2020 teve um ano de pandemia, teve um ano de todo mundo começou a fazer processo seletivo online, dinâmica de grupo, dinâmica em vídeo, todas essas paradas que, tipo, ninguém nunca tinha feito, ninguém nem falava que era possível fazer, né? A maioria das empresas não gostavam de fazer, inclusive, dinâmica de grupo e vídeo online, porque eles diziam que não fazia sentido, que não conseguia capturar a energia do candidato. E tudo isso foi quebrado durante o ano de 2020. Então, esse para mim foi um dos vídeos que eu mais pensei e falar, pô, quais são as principais coisas, ou talvez qual é a principal coisa, né? Porque tiveram várias mudanças, mas depois de um pouco de reflexão, um pouco de conversa com a galera que está prestando processos seletivos, o pessoal do nosso grupo, do Categoria de Base, que é o nosso curso de estágio e trainee, e eles falaram para nós ali na comunidade, nos bate-papos, falou, pô, eu perguntei, lancei essa pergunta e veio uma resposta muito boa, que eu falei, pô, vale a pena gravar um vídeo exclusivo só pra detalhar isso, só pra contar pras pessoas, pra galera que segue a gente, qual é a principal mudança pros processos seletivos de 2021. O ano de 2021 vai ser diferente porque nós ainda estamos vivendo uma pandemia, mas a maior diferença que aconteceu durante o ano de 2020, que já vai começar a ser cascateada em 2021, é como as empresas estão preocupadas com uma palavra específica dos candidatos, que são os valores. Valores e as conexões que esses valores têm com a cultura da empresa. Acho que essa, sem dúvida, é a maior mudança que a gente vai ter que perceber e vocês vão ter que tomar de decisão para se destacar nos processos seletivos, tanto de estágio como de trainee. Por quê? A gente viu que uma série de empresas, durante o ano de 2020, tiveram que cortar ali pessoas, cortar candidatos, cortar benefícios, muitas vezes. E isso impactou muito o negócio. Muitos estagiários, muitos trainees que ficaram nessas empresas tiveram que mudar de área, tiveram que fazer outras coisas que não eram inicialmente dos seus escopos, e a partir disso eles viram que os processos que mais funcionaram, as pessoas que mais se destacaram, foram as que se adaptaram a esse momento, que se adaptaram a essa cultura e realmente estavam jogando junto com a empresa. Então, você ter a conexão com a empresa, você ter os valores, você ter a cultura, é o que você precisa demonstrar a partir de agora nos processos seletivos. Mais do que soft skills, mais do que hard skills, mais do que o conhecimento técnico, mais do que Excel, mais do que inglês, mais do que o conhecimento do mercado até, é importante você saber como a cultura da empresa é e como você está alinhado com essa cultura, porque você vai ter que trabalhar além do só o transacional ali, né? Além só, tipo, eu entrego horas e a empresa me entrega um salário. Então, é necessário que, para 21, as empresas, a maioria delas, estão se reerguendo. Então, elas vão precisar de pessoas que coloquem a mão na massa, pessoas que estejam dispostas a ir aquele extra mile, né, para entregar o além, para a camisa, e tudo isso é feito através da cultura e dos valores. Então você precisa primeiro saber quais são os seus valores, né? O que você acredita, o que você quer fazer e trazer de mudança para o mundo, e ver qual empresa está conectada com isso. Porque a partir do momento que você fizer esse match, você vai conseguir suar a camisa, você vai conseguir fazer o adicional e vai conseguir passar por um, independente de qual seja o cenário de 2021, você vai estar fechado ali com a empresa, porque você realmente tem os valores da companhia. Essa é a principal mudança. Esse é um vídeo rápido, só para você deixar claro que no momento ali de você fazer a sua apresentação pessoal, de você fazer a sua dinâmica de grupo, você deixar muito claro que os valores da empresa estão alinhados com você e que você quer sim ser parte do time, mais do que só a vaga, mais do que só o salário. Você acredita no propósito da empresa e quer jogar junto com eles e quer evoluir e se tornar um profissional melhor e criar uma carreira dentro dessa empresa. Deixa aqui a sua curtida, deixa aqui o seu comentário, o que você acha que mudou também para os processos seletivos de 2021, se tem alguma coisa além dos valores, se tem algum vídeo que vocês querem, deixa aqui que a gente sempre olha os comentários e busca cada vez mais gravar novos conteúdos para melhorar o seu jogo, fazer você passar ali no seu programa de estágio, programa de treininho, ser feliz e começar uma carreira fera.